Infância. Meu pai montava a cavalo e ia para o campo. Minha mãe ficava sentada cozendo. Meu irmão pequeno dormia. Eu, sozinho, menino entre mangueiras, lia a história de Robinson Crusoe, comprida história que não acaba mais. No meio-dia branco de luz, uma voz que aprendeu a ninar nos longes da senzala e nunca se esqueceu, chamava para o café. Café preto que nem a preta velha, café gostoso, café bom. Minha mãe ficava sentada, cozendo, olhando para mim. Psiu, não acorde o menino. Para o berço onde pousou o mosquito. E dava um suspiro, que fundo. Lá longe, meu pai campeava no mato sem fim da fazenda. E eu não sabia que minha história era mais bonita que a de Robinson Crusoe. No meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra, no meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Confidência do Itabirano. Alguns anos vivi em Itabira. Principalmente nasci em Itabira. Por isto sou triste, orgulhoso, de ferro. 90% de ferro nas calçadas, 80% de ferro nas almas. E esse alinhamento do que na vida é porosidade e comunicação. A vontade de amar que me paralisa o trabalho vem de Itabira, de suas noites brancas, sem mulheres e sem horizonte. E o hábito de sofrer, que tanto me diverte, é doce herança itabirana. De Itabira trouxe prendas diversas que ora te ofereço. Esta pedra de ferro, futuro aço do Brasil. Este São Benedito do velho santeiro Alfredo Duval. Este couro de anta estendido no sofá da sala de visitas. Este orgulho, esta cabeça baixa. Tive ouro, tive gado, tive fazendas. Hoje sou funcionário público. Itabira é apenas uma fotografia na parede, mas como dói. Quadrilha. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento, Raimundo morreu de desastre, Maria ficou para a tia, Joaquim suicidou-se e Lili casou com J. Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Os ombros suportam o mundo. Chega um tempo em que não se diz mais, meu Deus. Tempo de absoluta depuração. Tempo em que não se diz mais, meu amor. Porque o amor resultou inútil, e os olhos não choram, e as mãos tecem apenas o rude trabalho, e o coração está seco. Em vão mulheres batem à porta, não abrirás. Ficaste sozinho, a luz apagou-se, mas na sombra teus olhos resplandecem enormes. És todo certeza, já não sabes sofrer, e nada esperas de teus amigos. Pouco importa vem a velhice. Que é a velhice? Teus ombros suportam o mundo e ele não pesa mais que a mão de uma criança. As guerras, as fomes, as discussões dentro dos edifícios provam apenas que a vida prossegue e nem todos se libertaram ainda. Alguns, achando bárbaro o espetáculo, prefeririam os delicados morrer. Chegou um tempo em que não adianta morrer. Chegou um tempo em que a vida é uma ordem. A vida apenas, sem mistificação. Mãos dadas. Não serei o poeta de um mundo caduco. Também não cantarei o mundo futuro. Estou preso à vida
e olho meus companheiros. Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade. O presente é tão grande, não nos afastemos. Não nos afastemos muito. Vamos de mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi os suspiros ao anoitecer, a paisagem vista da janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para as ilhas, nem serei raptado por serafins. O tempo é a minha matéria, o tempo presente, os homens presentes, a vida presente. Mundo grande. Não, meu coração não é maior que o mundo. É muito menor. Nele não cabem nem as minhas dores. Por isso gosto tanto de me contar. Por isso me dispo. Por isso me grito. Por isso frequento os jornais, me exponho cruamente nas livrarias. Preciso de todos. Sim, meu coração é muito pequeno. Só agora vejo que nele não cabem os homens. Os homens estão cá fora, estão na rua. A rua é enorme, maior, muito maior do que eu esperava. Mas também a rua não cabe todos os homens. A rua é menor que o mundo. O mundo é grande. Tu sabes como é grande o mundo. Conheces os navios que levam petróleo e livros, carne e algodão. Viste as diferentes cores dos homens, as diferentes dores dos homens. Sabes como é difícil sofrer tudo isso, amontoar tudo isso num só peito de homem sem que ele estale. Fecha os olhos e esquece. Escuta a água nos vidros, tão calma, não anuncia nada. Entretanto, escorre nas mãos, tão calma, vai inundando tudo. Renascerão as cidades submersas? Os homens submersos voltarão? Meu coração não sabe. Estúpido, ridículo e frágil é meu coração. Só agora descubro como é triste ignorar certas coisas. Na solidão de indivíduo, desaprendi a linguagem com que homens se comunicam. Outrora escutei os anjos, as sonatas, os poemas, as confissões patéticas. Nunca escutei voz de gente. Em verdade, sou muito pobre. Outrora viajei países imaginários, fáceis de habitar, ilhas sem problemas, não obstante exaustivas e convocando ao suicídio. Meus amigos foram às ilhas. Ilhas perdem o homem. Entretanto, alguns se salvaram e trouxeram a notícia de que o mundo, o grande mundo, está crescendo todos os dias entre o fogo e o amor. Então meu coração também pode crescer entre o amor e o fogo, entre a vida e o fogo. Meu coração cresce 10 metros e explode. Ó vida futura, nós te criaremos. José. E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora você? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Está sem mulher, está sem discurso, está sem carinho, já não pode beber, já não pode fumar, cuspir já não pode, a noite esfriou, o dia não veio, o bonde não veio, o riso não veio a utopia, e tudo acabou, e tudo fugiu, e tudo mofou. E agora, José? E agora, José? Sua doce palavra, seu instante de febre, sua agulha e jejum, sua biblioteca, sua lavra de ouro, seu terno de vidro, sua incoerência, seu ódio. E agora? Com a chave na mão, quer abrir a porta. Não existe porta. Quer morrer no mar, mas o mar secou. Quer ir para Minas, Minas não há mais. José, e agora? Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense,
se você dormisse, se você cansasse, se você morresse. Mas você não morre, você é duro, José. Sozinho no escuro, qual bicho do mato, sem teogonia, sem parede nua para se encostar, sem cavalo preto que fuja a galope, você marcha, José. José, para onde? Viagem na família. No deserto de Itabira, a sombra de meu pai tomou-me pela mão. Tanto tempo perdido, porém nada dizia. Não era dia nem noite, suspiro, voo de pássaro, porém nada dizia. Longamente caminhamos. Aqui havia uma casa, a montanha era maior. Tantos mortos amontoados, o tempo roendo os mortos. E nas casas em ruína, desprezo, frio, umidade. Porém, nada dizia. A rua que atravessava a cavalo de galope, seu relógio, sua roupa, seus papéis de circunstância, suas histórias de amor. Há um abrir de baús e de lembranças violentas, porém nada dizia. No deserto de Itabira, as coisas voltam a existir irrespiráveis e súbitas. O mercado de desejos expõe seus tristes tesouros. Meu anseio de fugir, mulheres nuas, remorso, porém nada dizia. Pisando livros e cartas, viajamos na família. Casamentos, hipotecas, os primos tuberculosos, a tia louca, minha avó traída com as escravas, rangendo sedas na alcova. Porém, nada dizia. Que cruel, obscuro instinto movia sua mão pálida, sutilmente nos empurrando pelo tempo e pelos lugares defendidos. Olhei-o nos olhos brancos, gritei-lhe, fala. Minha voz vibrou no ar um momento, bateu nas pedras. A sombra prosseguia devagar aquela viagem patética através do reino perdido. Porém, nada dizia. Vi mágoa, incompreensão e mais de uma velha revolta a dividir-nos no escuro. A mão que eu não quis beijar, o prato que me negaram, recusa em pedir perdão, orgulho, terror noturno. Porém, nada dizia. Fala, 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 fala. Puxava pelo casaco que se desfazia em barro. Pelas mãos, pelas botinas, prendia a sombra severa. E a sombra se desprendia, sem fuga nem reação. Porém, ficava calada. E eram distintos silêncios que se entranhavam no seu. Era meu avô já surdo, querendo escutar as aves pintadas no céu da igreja. A minha falta de amigos, a sua falta de beijos, eram nossas difíceis vidas e uma grande separação na pequena área do quarto. A pequena área da vida me aperta contra o seu vulto, e nesse abraço diáfano é como se eu me queimasse todo de pungente amor. Só hoje nos conhecermos. Óculos, memórias, retratos fluem no rio do sangue. As águas já não permitem distinguir seu rosto longe, para lá de 70 anos. Senti que me perdoava, porém nada dizia. As águas cobrem o bigode, a família, Itabira, tudo. Procura da poesia. Não faças versos sobre acontecimentos. Não há criação nem morte perante a poesia. Diante dela, a vida é um solo estático, não aquece nem ilumina. As afinidades, os aniversários, os incidentes pessoais não contam. Não faças versos com o corpo, esse excelente, completo e confortável corpo, tão infenso à efusão lírica. Tua gota de bile, tua careta de gozo ou de dor no escuro são indiferentes. Nem me reveles teus sentimentos, que se prevalecem do equívoco e tentam a longa viagem. O que pensas e sentes
Isto ainda não é poesia. Não cantes tua cidade, deixa em paz. O canto não é o movimento das máquinas, nem o segredo das casas. Não é música ouvida de passagem, rumor do mar nas ruas junto à linha de espuma. O canto não é a natureza, nem os homens em sociedade. Para ele, chuva e noite, fadiga e esperança nada significam. A poesia, não tires poesia das coisas, elide sujeito e objeto. Não dramatizes, não invoques, não indagues. Não percas tempo em mentir. Não te aborreças. Teu iate de marfim, teu sapato de diamante, vossas mazurcas e abusões, vossos esqueletos de família desaparecem na curva do tempo. É algo imprestável. Não recomponhas tua sepultada e merencória infância. Não osciles entre o espelho e a memória em dissipação. Que se dissipou não era poesia. Que se partiu, cristal não era. Penetra surdamente no reino das palavras. Lá estão os poemas que esperam ser escritos. Estão paralisados, mas não há desespero. Há calma e frescura na superfície intacta. Ei-los sós e mudos em estado de dicionário. Convive com teus poemas antes de escrevê-los. Tem paciência se obscuros. Calma se te provocam. Espera que cada um se realize e consume com seu poder de palavra e seu poder de silêncio. Não forces o poema a desprender-se do limbo. Não colhas no chão o poema que se perdeu. Não adules o poema. Aceita-o como ele aceitará a sua forma definitiva e concentrada no espaço. Chega mais perto e contempla as palavras. Cada uma tem 1000 faces secretas sob a face neutra, e te pergunta, sem interesse pela resposta pobre ou terrível que lhe deres: trouxeste a chave? Repara, ermas de melodia e conceito, elas se refugiaram na noite, as palavras, ainda úmidas e impregnadas de sono, rolam num rio difícil e se transformam em desprezo. O mito. Sequer conheço fulana, vejo fulana tão curto, fulana jamais me vê, mas como eu amo fulana. Amarei mesmo fulana? Ou é ilusão de sexo? Talvez a linha do busto, da perna, talvez do ombro. Amo fulana tão forte, amo fulana tão dor, que todo me despedaço e choro, menino, choro. Mas fulana vai se rindo. Vejam fulana dançando. No esporte, ela está sozinha. No bar, com acompanhada. E fulana diz mistérios, diz marxismo, rímel, gás. Fulana me bombardeia, no entanto, sequer me vê. E sequer nos compreendemos. É dama de alta fidúcia, tem latifúndios, iates, sustenta 5.000 pobres. Menos eu, que de orgulhoso me basto pensando nela, pensando com unha, plasma, fúria, gilete, desânimo. Amor tão disparatado. Desbaratado é que é. Nunca sentei no meu colo, nem vi pela fechadura. Mas eu sei quanto me custa manter esse gelo digno, essa indiferença gaia, e não gritar: vem, fulana. Como deixar de invadir sua casa de 1000 fechos e sua veste arrancando, mostrá-la depois ao povo, tal como é ou deve ser, branca, intacta, neutra, rara, feita de pedra translúcida, de ausência e ruivos ornatos. Mas como será fulana, digamos, no seu banheiro? Só de pensar em seu corpo, o meu se punge, pois sim. Porque preciso do corpo para mendigar fulana, rogar-lhe que pise em mim, que me maltrate. Assim não. Mas fulana será gente? Estará somente em ópera? Será figura de livro? Será bicho? Saberei.
Não saberei? Só pegando, pedindo: dona, desculpe, seu vestido esconde algo? Tem coxas reais, cintura? Fulana às vezes existe demais, até me apavora. Vou sozinho pela rua, eis que fulana me roça. Olho, não tem mais fulana. Povo se rindo de mim. Na curva do seu sapato, o calcanhar rosa e puro. E eu insonte, pervagando em ruas de peixe e lágrima. Aos operários: a vistes? Não, dizem os operários. Aos boiadeiros: a vistes? Dizem não os boiadeiros. Acaso a vistes, doutores? Mas eles respondem: não. Pois é possível. Pergunto aos jornais, todos calados. Não sabemos se fulana passou. De nada sabemos. E são 11 horas da noite. São 11 rodas de chope. 11 vezes dei a volta de minha sede. E fulana talvez dance no cassino, ou, e será mais provável, talvez beije no Leblon, talvez se banhe na Cólquida. Talvez se pinte no espelho do táxi. Talvez aplauda certa peça miserável num teatro barroco e louco. Talvez cruze a perna e beba. Talvez corte figurinhas. Talvez fume de piteira. Talvez ria. Talvez minta. Este insuportável riso de fulana de 1000 dentes, anúncio de dentifrício, é faca me escavacando. Me ponho a correr na praia, venha o mar, venham cações, que o farol me denuncie, que a fortaleza me ataque. Quero morrer sufocado, quero das mortes a hedionda, quero voltar repelido pela salsugem do largo, já sem cabeça e sem perna, à porta do apartamento para feder, de propósito, somente para fulana. E fulana apelará para os frascos de perfume, abre-os todos, mas de todos eu salto e ofendo e sujo. E fulana correrá, nem se cobriu, vai chispando, talvez se atire lá do alto, seu grito é socorro e Deus. Mas não quero nada disso. Para que chatear fulana? Pancada na sua nuca, na minha é que vai doer. E daí não sou criança. Fulana estuda meu rosto, coitado, de raça branca. Tadinho, tinha gravata. Já morto me quererá? Esconjuro se é necrófila. Fulana é vida, ama as flores, as artérias, as debentures. Sei que jamais me perdoara matar-me para servi-la. Fulana quer homens fortes, coraçados, invasores. Fulana é toda dinâmica, tem um motor na barriga. Suas unhas são elétricas, seus beijos refrigerados, desinfetados, gravados em máquina multilite. Fulana como é sadia, os enfermos somos nós. Sou eu, o poeta precário que fez de fulano um mito, nutrindo-me de Petrarca, Ronsard, Camões e Capim. Que assei embebida em leite, carne, tomate, ginástica e lhe colo metafísicas, enigmas, causas primeiras. Mas se tentasse construir outra fulana que não essa de burguês sorriso e de tão burro esplendor, mudo-lhe o nome, recorto-lhe um traje de transparência, já perde a carência humana e bato-a de tirar sangue. E lhe dou todas as faces de meu sonho que especula, e abolimos a cidade já sem peso e nitidez. E vadiamos a ciência mar de hipóteses. A lua fica sendo nosso esquema de um território mais justo. E colocamos os dados de um mundo sem classe e imposto, e nesse mundo instalamos os nossos irmãos vingados. E nessa fase gloriosa de contradições extintas, eu e fulana, abrasados, queremos, que mais queremos? E digo a fulana: amiga, afinal nos compreendemos. Já não sofro, já não brilhas, mas somos a mesma coisa. Uma coisa tão diversa da que pensava que fôssemos.
O lutador. Lutar com palavras é a luta mais vã. Entanto, lutamos mal rompe amanhã. São muitas, eu pouco. Algumas tão fortes como o javali. Não me julgo louco. Se o fosse, teria poder de encantá-las. Mas, lúcido e frio, apareço e tento apanhar algumas para meu sustento num dia de vida. Deixam-se enlaçar, tontas à carícia, e súbito fogem, e não há ameaça e nem há sevícia que as traga de novo ao centro da praça. Insisto, Soleste, busco persuadi-las, ser-lhes-ei escravo de rara humildade, guardarei sigilo de nosso comércio. Na voz, nenhum travo de zanga ou desgosto, sem me ouvir, deslizam, perpassam levíssimas e viram-me o rosto. Lutar com palavras parece sem fruto, não tem carne e sangue, entretanto luto. Palavra, palavra, digo exasperado, se me desafias, aceito o combate. Quisera possuir-te neste descampado, sem roteiro de unha ou marca de dente nessa pele clara. Preferes o amor de uma posse impura e que venha o gozo da maior tortura. Luto corpo a corpo, luto todo o tempo sem maior proveito que o da caça ao vento. Não encontro vestes, não seguro formas, é fluido inimigo que me dobra os músculos e ri-se das normas da boa peleja. Iludo-me às vezes, pressinto que a entrega se consumará. Já vejo palavras em coro submisso, esta me ofertando seu velho calor, outra sua glória feita de mistério, outra seu desdém, outra seu ciúme, e um sapiente amor me ensina a fruir de cada palavra a essência captada, o sutil queixume. Mas ai, é o instante de entreabrir os olhos, entre beijo e boca tudo se evapora. O ciclo do dia ora se conclui, e o inútil duelo jamais se resolve. O teu rosto belo, ó palavra, esplende na curva da noite que toda me envolve. Tamanha paixão e nenhum pecúlio. Cerradas as portas, a luta prossegue nas ruas do sono. Memória. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Morte do leiteiro. Há pouco leite no país, é preciso entregá-lo cedo. Há muita sede no país, é preciso entregá-lo cedo. Há no país uma legenda, que ladrão se mata com tiro. Então o moço que é leiteiro, de madrugada com sua lata, sai correndo e distribuindo leite bom para gente ruim. Sua lata, suas garrafas e seus sapatos de borracha vão dizendo aos homens no sono que alguém acordou cedinho e veio do último subúrbio trazer o leite mais frio e mais alvo da melhor vaca para todos criarem força na luta brava da cidade. Na mão, a garrafa branca não tem tempo de dizer as coisas que lhe atribuo, nem o moço leiteiro Ignaro, morador na rua Namur, empregado no entreposto, com 21 anos de idade, sabe lá o que seja impulso de humana compreensão. E já que tem pressa, o corpo vai deixando à beira das casas uma apenas mercadoria. E como a porta dos fundos também escondesse gente que aspira ao pouco de leite disponível em nosso tempo, avancemos por esse beco, peguemos o corredor, depositemos o litro. Sem fazer barulho, é claro, que barulho nada resolve. Meu leiteiro tão sutil, de passo maneiro e leve, antes desliza que marcha. É certo que algum rumor sempre se faz, passo errado, vaso de flor no caminho, cão latindo por princípio, ou um gato quisilento. E há sempre um senhor que acorda, resmunga,
e torna a dormir. Mas este acordou em pânico. Ladrões infestam o bairro. Não quis saber de mais nada. O revólver da gaveta saltou para sua mão. Ladrão se pega com tiro. Os tiros na madrugada liquidaram meu leiteiro. Se era noivo, se era virgem, se era alegre, se era bom, não sei. É tarde para saber. Mas o homem perdeu o sono de todo e foge para a rua. Meu Deus, matei um inocente. Bala que mata gatuno também serve para furtar a vida de nosso irmão. Quem quiser que chame médico, polícia, não bota a mão neste filho de meu pai. Está salva a propriedade. A noite geral prossegue, amanhã custa chegar, mas o leiteiro, estatelado ao relento, perdeu a pressa que tinha. Da garrafa estilhaçada, no ladrilho já sereno, escorre uma coisa espessa, que é leite, sangue, não sei. Por entre objetos confusos, mal redimidos da noite, duas cores se procuram, suavemente se tocam, amorosamente se enlaçam, formando um terceiro tom, a que chamamos aurora. Confissão. Não amei bastante meu semelhante, não catei o verme, nem curei a sarna. Só proferi algumas palavras melodiosas tarde, ao voltar da festa. Dei sem dar e beijei sem beijo. Cego é talvez quem esconde os olhos embaixo do catre. E na meia-luz, tesouros fanam-se, os mais excelentes. Do que restou, como compor um homem e tudo o que ele implica de suave, de concordâncias vegetais, murmúrios de riso, entrega, amor e piedade. Não amei bastante sequer a mim mesmo, contudo próximo. Não amei ninguém, salvo aquele pássaro, vinha azul e doido, que se esfacelou na asa do avião. Consolo na praia. Vamos, não chores. A infância está perdida. A mocidade está perdida. Mas a vida não se perdeu. O primeiro amor passou. O segundo amor passou. O terceiro amor passou. Mas o coração continua. Perdeste o melhor amigo. Não tentaste qualquer viagem. Não possuis carro, navio, terra, mas tens um cão. Algumas palavras duras em voz mansa te golpearam. Nunca cicatrizam. Mas e o humor? A injustiça não se resolve. À sombra do mundo errado, murmuraste um protesto tímido, mas viram outros. Tudo somado, devias precipitar-te de vez nas águas. Estás nu na areia, no vento. Dorme, meu filho. Oficina irritada. Eu quero compor um soneto duro, como poeta algum ousara escrever. Eu quero pintar um soneto escuro, seco, abafado, difícil de ler. Quero que meu soneto, no futuro, não desperte em ninguém nenhum prazer, e que, no seu maligno ar imaturo, ao mesmo tempo saiba ser, não ser. Esse meu verbo antipático e impuro há de pungir, há de fazer sofrer, tendão de Vênus sob o pedicuro. Ninguém o lembrará, tiro no muro, cão mijando no caos, enquanto Arturo, claro enigma, se deixa surpreender. Fazenda. Vejo o retiro, suspiro no vale fundo. Retiro ficava longe do oceano mundo. Ninguém sabia da Rússia com sua foice. A morte escolhia a forma breve de um coice. Mulher abundavam negras socando milho. Res morta, urubus rasantes logo em concílio.
O amor das éguas rinchava no azul do pasto, e criação e gente em liga, tudo era casto. Caso do vestido. Nossa mãe, o que é aquele vestido naquele prego? Minhas filhas, é o vestido de uma dona que passou. Passou quando, nossa mãe? Era nossa conhecida? Minhas filhas, boca presa, vosso pai vem chegando. Nossa mãe, dizei depressa que vestido é esse vestido? Minhas filhas, mas o corpo ficou frio e não o veste. O vestido, nesse prego, está morto, sossegado. Nossa mãe, esse vestido, tanta renda, esse segredo. Minhas filhas, escutai palavras de minha boca. Era uma dona de longe. Vosso pai enamorou-se. E ficou tão transtornado, se perdeu tanto de nós, se afastou de toda a vida, se fechou, se devorou, chorou no prato de carne, bebeu, brigou, me bateu, me deixou com vosso berço, foi para a dona de longe. Mas a dona não ligou. Em vão o pai implorou. Dava pólice, fazenda, dava carro, dava ouro, beberia seu subejo, lamberia seu sapato. Mas a dona nem ligou. Então, vosso pai, irado, me pediu que lhe pedisse a essa dona tão perversa que tivesse paciência e fosse dormir com ele. Nossa mãe, por que chorais? Nosso lenço vos cedemos. Minhas filhas, vosso pai chega ao pátio, disfarcemos. Nossa mãe, não escutamos pisar de pé no degrau. Minhas filhas, procurei aquela mulher do demo e lhe roguei que aplacasse de meu marido à vontade. Eu não amo teu marido, me falou ela se rindo, mas posso ficar com ele se a senhora fizer gosto, só para lhe satisfazer, não por mim, não quero homem. Olhei para vosso pai, os olhos dele pediam. Olhei para a dona ruim, os olhos dela gozavam. O seu vestido de renda, de colo muito devassado, mais mostrava que escondia as partes da pecadora. Eu fiz meu pelo sinal, me curvei, disse que sim. Saí pensando na morte, mas a morte não chegava. Andei pelas 5 ruas, passei ponte, passei rio, visitei vossos parentes, não comia, não falava, tive uma febre terçã, mas a morte não chegava. Fiquei fora de perigo, fiquei de cabeça branca, perdi meus dentes, meus olhos, costurei, lavei, fiz doce, minhas mãos se escalavraram, meus anéis se dispersaram, minha corrente de ouro pagou conta de farmácia. Vosso pai sumiu no mundo. O mundo é grande e pequeno. Um dia a dona soberba me aparece já sem nada, pobre, desfeita, mofina, com sua trouxa na mão. Dona, me disse baixinho, não te dou vosso marido, que não sei onde ele anda, mas te dou esse vestido, última peça de luxo que guardei como lembrança daquele dia de cobra da maior humilhação. Eu não tinha amor por ele, ao depois amor pegou. Mas então ele, enjoado, confessou que só gostava de mim como eu era dantes. Me julguei as suas plantas, fiz toda a sorte de dengo, no chão rocei minha cara, me puxei pelos cabelos, me lancei na correnteza, me cortei de canivete, me atirei no sumidouro, bebi fel e gasolina, rezei 200 novenas. Dona, de nada valeu, vosso marido sumiu. Aqui trago minha roupa que recorda meu mal feito de ofender dona casada pisando no seu orgulho.
Recebei esse vestido e me dai vosso perdão. Olhei para a cara dela, que é de os olhos cintilantes, que é de graça de sorriso, que é de colo de camélia, que é de aquela cinturinha delgada como jeitosa, que é de pezinhos calçados com sandálias de cetim. Olhei muito para ela, boca não disse palavra. Peguei o vestido, pus nesse prego da parede. Ela se foi de mansinho e já na ponta da estrada vosso pai aparecia. Olhou para mim em silêncio, mal reparou no vestido e disse apenas: mulher, põe mais um prato na mesa. Eu fiz, ele se assentou, comeu, limpou o suor. Era sempre o mesmo homem, comia meio de lado e nem estava mais velho. O barulho da comida na boca me acalentava, me dava uma grande paz, um sentimento esquisito de que tudo foi um sonho, vestido não há, nem nada. Minhas filhas, eis que ouço vosso pai subindo a escada. Estrambote melancólico. Tenho saudade de mim mesmo, saudade sob a aparência de remorso, de tanto que não fui a sós, a esmo, e de minha alta ausência em meu redor. Tenho horror, tenho pena de mim mesmo, e tenho muitos outros sentimentos violentos, mas se esquivam no inventário, e meu amor é triste como é vário, e sendo vário é um só. Tenho carinho por toda a perda minha na corrente que de mortos a vivos me carreia, e a mortos restitui o que era deles, mas em mim se guardava. A estrela d'alva penetra longamente seu espinho, e 5 espinhos são na minha mão. O enterrado vivo. É sempre no passado aquele orgasmo, é sempre no presente aquele duplo, é sempre no futuro aquele pânico. É sempre no meu peito aquela garra, é sempre no meu tédio aquele aceno, é sempre no meu sono aquela guerra. É sempre no meu trato o amplo distrato, sempre na minha firma a antiga fúria, sempre no mesmo engano outro retrato. É sempre nos meus pulos o limite, é sempre nos meus lábios a estampilha, é sempre no meu não aquele trauma. Sempre no meu amor a noite rompe, sempre dentro de mim meu inimigo, e sempre no meu sempre a mesma ausência. Destruição. Os amantes se amam cruelmente e com se amarem tanto não se veem. Um se beija no outro refletido. 2 amantes que são 2 inimigos. Amantes são meninos estragados pelo mimo de amar e não percebem quanto se pulverizam no enlaçar-se e como o que era mundo volve a nada. Nada, ninguém. Amor, puro fantasma que os passeia de leve, assim a cobra se imprime na lembrança de seu trilho. E eles quedam mordidos para sempre. Deixaram de existir, mas o existido continua a doer eternamente. Intimação. Abre em nome da lei. Em nome de que lei? Acaso lei sem nome? Em nome de que nome cujo agora me some, se em sonho soletrei? Abre em nome do rei. Em nome de que rei é a porta arrombada para entrar o aguazil que na destra um papel sinistramente branco traz e ao ombro o fuzil? Abre em nome de Til, abre em nome de abrir, em nome de poderes cujo vago pseudônimo não é de conferir, cifra oblíqua na bula ou dobra na cogula de inexistente freio. Abre em nome da lei, abre sem nome e lei, abre mesmo sem rei,
Abre sozinho o grei. Não, não abras. A força de intimar-te, repara, eu já te desventrei. Alta cirurgia. O cão com 2 corações vagueia pela cidade. Um coração de artifício e o coração de verdade. Exulta a ciência que obrou tamanha curiosidade. Metade é glória da URSS, do Brasil a outra metade. Se o cão é a doçura mesma em seu natural, que há de mais carinhoso que um cão de dupla cordialidade? Não para aí, no propósito de servir à humanidade, a cirurgia moderna gêmea da publicidade. Já pega de outro cãozinho com a maior habilidade, não vá um gesto fortuito lembrar o Marquês de Sade. Na carne do bicho, abrindo uma vasta cavidade, implanta-lhe outra cabeça, que uma não é a novidade. Cão bicéfalo, prodígio que nos infla de vaidade, nem o cérebro eletrônico o vence em mentalidade. Se nos furtam 2 ladrões, 2 latidos. Acuidade maior, rendimento duplo. Viva a produtividade. 2 cães que valem por 4, preparou a faculdade, sem perceber, entretanto, do Brasil a realidade. Tanta gente sem cabeça merecia prioridade, e ao cão que já tem a sua, essa liberalidade. E o coração esse, é pena dá-lo ao cão que é só bondade, quando os doutores do enxerto tinham mais necessidade. Para sempre. Porque Deus permite que as mães vão-se embora. Mãe não tem limite, é tempo sem hora, luz que não apaga quando sopra o vento e chuva desaba, veludo escondido na pele enrugada, água pura, ar puro, puro pensamento. Morrer acontece com o que é breve e passa sem deixar vestígio. Mãe, na sua graça, é eternidade. Porque Deus se lembra, mistério profundo, de tirá-la um dia. Fosse eu rei do mundo, baixava uma lei. Mãe não morre nunca. Mãe ficará sempre junto de seu filho. E ele, velho embora, será pequenino feito grão de milho. Canto do rio em sol. Guanabara, seio, braço de amar. Em teu nome, a sigla rara dos tempos do verbo mar. Os que te amamos, sentimos e não sabemos cantar. O que é sombra do silvestre, sol da urca, dengue flamingo, mitos da Tijuca de Alencar. Guanabara, saia clara estufando em redondel, que é carne, que é terra e alísio em teu crisol. Nunca vi terra tão gente, nem gente tão florival. Teu frêmito é teu encanto, sem decreto capital. Agora que te fitamos nos olhos e que nele eles pressentimos o ser telúrico essencial, agora sim és estado de graça com dado real. Rio, nome sussurrante, rio que te vais passando a mar de histórias e sonhos, e em teu constante janeiro corres pela nossa vida, como sangue, como seiva. Não são imagens exângues, como perfume na fronha, como a pupila do gato risca o topázio no escuro. Rio tacto, vista, gosto, risco, vertigem, rio antúrio. Rio das 4 lagoas de 4 túneis irmãos, rio em An, Maracanã, Sacopenapã, rio em Ol, em Amba, em Umba, sobretudo em Inho, de amorzinho, benzinho, dá-se um jeitinho, do saxofone de Pixinguinha chamando pela velha guarda, como quem do alto do morro cara de cão chama pelos tamoios errantes em suas pirogas. Rio milhão de coisas, luminosa, ardente, suave mariposas. Como te explicar a luz da Constituição?
Irajá, Pavuna, Ilha do Gato. Emudeceram as aldeias gentílicas? A festa das canoas dispersou-se? Junto ao paço, já não se ouve o sino de São José pastoreando os fiéis da várzea? Soou o toque de Aragão sobre a cidade? Não, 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 não. Rio mágico, dás uma cabriola. Teu desenho no ar é nítido como os primeiros grafismos. Teu acordar, um feixe de zínias na correnteza esperta do tempo. O tempo que humaniza e jovializa as cidades. Rio novo a cada menino que nasce, a cada casamento, a cada namorado que te descobre, enquanto rio rindo, assistes ao pobre fluir dos homens e de suas glórias pré-fabricadas. Boitempo. Entardece na roça de modo diferente. A sombra vem nos cascos, no mugido da vaca separada da cria. O gado é que anoitece, e na luz que a vidraça da casa fazendeira derrama no curral, surge multiplicada sua estátua de sal, escultura da noite. Os chifres delimitam o sono privativo de cada res e tecem de curva em curva a ilha do sono universal. No gado é que dormimos e nele que acordamos. Amanhece na roça de modo diferente. A luz chega no leite, morno esguicho das tetas, e o dia é um pasto azul que o gado reconquista. Cantiguinha. Era um brinquedo Maria, era uma história Maria, era uma nuvem Maria, era uma graça Maria, era um bocado Maria, era um mar de amor Maria, era uma vez, era um dia Maria. Os pacifistas. Na Cinelândia, pela tarde, em bancos vulgares e amigos, sentam-se homens mal vestidos. Não mostram pressa de voltar para casa ou para o trabalho. Sentam-se em honra de uma vida que vige dentro de suas vidas corriqueiras, pardas e tristes. E lá ficam a ver as pombas em torno a uma estátua de Floriano, catando milho distribuído por um Deus amigo das aves. O Deus que, no baixar a terra, preferiu o simples disfarce de empregado administrativo. Bicam as pombas, esvoaçam por entre mármores do teatro, do museu e da biblioteca. Não que eles interessem em óperas, livros, telas, artes humanas. Brincam as pombas. Pena, cor, lampejo entre árvores, tranquilo ser, existir, infenso ao trágico mundo que se foi modelando entre gritos, gagos, regogos, lágrimas, cóleras, solércias, à custa do mundo essencial. Libertados de todo o peso, deixam-se os homens existir, desprevenidos face às pombas. Silenciosos e circunspectos, são talvez os homens melhores do nosso tempo assim parados. Não pleteiam bens ou poderes mais que o bem e o poder de um banco alteado no chão de pedrinhas. Não transportam a guerra na alma, não vendem ódio, não tucaiam nem sofismam quem tem razão entre 100 razões deste instante. O voo não viajeiro basta-lhes para alimento das retinas e, ao mirar as pombas, remiram uma harmonia que perdemos. Na Cinelândia, aves e homens redescobrem a paz em vida. Cultura francesa. Com mestre Emílio, aprendi esse pouco de francês que deu para ler Jarry. Murilo, diabo na aula, tinha gestos impossíveis que nem macaco na jaula. Mestre Emílio, tão severo, não via no último banco o aluno de moral zero. Os verbos irregulares saltavam no meu albu, perdiam-se pelos ares. Nunca mais os encontrei.
Talvez Brigitte Bardot me ensinasse o que não sei. Falta um disco. Amor, estou triste, porque sou o único brasileiro vivo que nunca viu um disco voador. Na minha rua todos viram e falaram com seus tripulantes na língua misturada de carioca e de sinais verdes luminescentes que qualquer um entende, pois não? Entraram a bordo, convidados, voaram por aí, por ali, por além, sem necessidade de passaporte e certidão negativa de imposto de renda. Voltaram cheios de notícias e de superioridade. Olha-me com desprezo benévolo. Sou o pária, aquele que vê apenas caminhão, cartaz de cinema, buraco na rua e outras evidências pedestres. Um amigo que eu tenho todas as semanas vai ver o seu disco na praia de Itaipu. Este não diz nada para mim de boca, mas o jeito, os olhos, contam de prodígios tornados simples de tão semanais, apenas secretos para quem não é capaz de ouvir e de entender um disco. Por que a mim, somente a mim, recusa-se o OVNI? Talvez para que a sigla de todo não se perca. Pois, enfim, nada existe de mais identificado do que um disco voador, hoje presente em São Paulo, Bahia, Barra da Tijuca e Barra Mansa. Os pastores desta aldeia já me fazem zombaria, pois em vão procuro noite e dia o zumbido, a forma, a cor de um só disco voador. Bem sei que em toda parte eles circulam, nas praias, no infinito céu hoje finito, até no sítio de outro amigo em Teresópolis. Bem sei, e sofro com a falta de confiança neste poeta que muita coisa viu extraterrena, em sonhos e acordado, viu sereias, dragões, o príncipe das trevas, a aurora boreal encarnada em mulher, os 7 arcanjos de Congonhas da luz, e doces almas do outro mundo em procissão. Mas o disco, ele me foge e ri de minha busca. Um passou bem perto, contam, quase a me roçar. Não viu? Não vi. Dele desceu, parece, um sujeitinho furtacor, gentil, puxou-me pelo braço. Vamos, ou plix, talvez. Isso me garantem meus vizinhos. E eu, chamado não chamado, insensível e cego, sem ouvidos, deixei passar a minha vez. Amor, estou tristonho por ser o só que nunca vi um disco voador, hoje comum na rua do ouvidor. Amor e seu tempo. Amor é privilégio de maduros estendidos na mais estreita cama, que se torna mais larga e mais relvosa, roçando em cada poro o céu do corpo. É isto o amor, o ganho não previsto, o prêmio subterrâneo e coruscante, leitura de relâmpago cifrado que, decifrado, nada mais existe valendo a pena e o preço do terrestre, salvo o minuto de ouro no relógio minúsculo vibrando no crepúsculo. Amor é o que se aprende no limite, depois de se arquivar toda a ciência herdada ou vida. Amor começa à tarde. Obrigado. Aos que me dão lugar no bonde e que conheço não sei donde, aos que me dizem terno adeus sem que ele saiba os nomes seus, aos que me chamam deputado quando nem mesmo sou jurado, aos que de bons se babam, mestre, ainda se escrevo que não preste, aos que me julgam primo e irmão do rei da fava ou do industão, aos que me pensam milionário se pego aumento de salário, e aos que me negam cumprimento sem o mais mínimo argumento, aos que não sabem que eu existo, até mesmo quando os assisto, aos que me trancam sua cara de carinho alérgica e avara, aos que me taxam de ultra-beócia a pretensão de vir da Escócia, aos que vomitam, meus poemas, dos mais simples, vendo problemas, aos que, sabendo-me mais pobre, me negariam pano ou cobre, eu agradeço humildemente, gesto assim vário e divergente,
graças ao qual, em 2 minutos, tal como o fumo dos charutos, já subo aos céus, já volvo ao chão, pois tudo e nada, nada são. Lira romantiquinha. Por que me trancas o rosto e o riso, e assim me arrancas do paraíso? Por que não queres, deixando o alarme, ai Deus, mulheres, acarinhar-me? Por que cultivas assim perfume e agressivas flores do ciúme? Acaso ignoras que te amo tanto, todas as horas, já nem sei quanto? Visto que, em suma, é todo teu, de mais nenhuma o peito meu? Anjo sem fé nas minhas juras, por que é que me angusturas? Minha alma chove frio, tristinho. Não te comove este versinho? O homem, as viagens. O homem, bicho da terra tão pequeno, chateia-se na terra, lugar de muita miséria e pouca diversão. Faz um foguete, uma cápsula, um módulo, toca para a lua, desce cauteloso na lua, pisa na lua, planta bandeirola na lua, experimenta a lua, coloniza a lua, civiliza a lua, humaniza a lua. Lua humanizada, tão igual à terra. O homem chateia-se na lua. Vamos para Marte, ordena suas máquinas. Elas obedecem, o homem desce em Marte, pisa em Marte, experimenta, coloniza, civiliza, humaniza a Marte com engenho e arte. Marte humanizado, que lugar quadrado. Vamos a outra parte? Claro, diz o engenho sofisticado e dócil. Vamos a Vênus. O homem põe o pé em Vênus, vê o visto, é isto, idem, idem, idem. O homem funde a cuca se não for a Júpiter, proclamar justiça junto com injustiça, repetir a fossa, repetir o inquieto repetitório. Outros planetas restam para outras colônias. O espaço todo vira terra a terra. O homem chega ao Sol ou dá uma volta só para te ver? Não vê que ele inventa roupa insiderável de viver no Sol? Põe o pé e... Mas que chato é o Sol, falso touro espanhol domado. Restam outros sistemas fora do solar a colonizar. Ao acabarem todos, só resta o homem. Estará equipado? A dificílima, dangerosíssima viagem de si a si mesmo. Pôr o pé no chão do seu coração, experimentar, colonizar, civilizar, humanizar o homem, descobrindo em suas próprias inexploradas entranhas a perene, insuspeitada alegria de conviver. Essas coisas. Você não está mais na idade de sofrer por essas coisas. Há então a idade de sofrer e a de não sofrer mais por essas coisas? As coisas só deviam acontecer para fazer sofrer na idade própria de sofrer? Ou não se devia sofrer pelas coisas que causam sofrimento, pois vieram fora de hora e a hora é calma? E se não estou mais na idade de sofrer, é porque estou morto, e morto é a idade de não sentir as coisas, essas coisas? Parolagem da vida. Como a vida muda, como a vida é muda, como a vida é nuda, como a vida é nada, como a vida é tudo, tudo que se perde mesmo sem ter ganho, como a vida é senha de outra vida nova que envelhece antes de romper o novo, como a vida é outra, sempre outra, outra não a que é vivida,
Como a vida é vida, ainda quando morte esculpida em vida. Como a vida é forte em suas algemas. Como dói a vida quando tira a veste de prata celeste. Como a vida é isto misturado àquilo. Como a vida é bela sendo uma pantera de garra quebrada. Como a vida é louca, estúpida, moca, e no entanto chama a torrar-se em chama. Como a vida chora de saber que é vida, e nunca, nunca, nunca leva a sério o homem, esse lobisomem. Como a vida ri a cada manhã de seu próprio absurdo, e a cada momento dá de novo a todos uma prenda estranha. Como a vida joga de paz e de guerra, povoando a terra de leis e fantasmas. Como a vida toca seu gasto realejo, fazendo da valsa um puro Vivaldi. Como a vida vale mais que a própria vida, sempre renascida em flor e formiga, em seixo rolado, peito desolado, coração amante. E como se salva a uma só palavra escrita no sangue desde o nascimento: amor, vida, amor. Declaração de amor. Minha flor, minha flor, minha flor, minha flor, minha prímula, meu pelargônio, meu gladiolo, meu botão de ouro, minha peônia, minha cinerária, minha calêndula, minha boca de leão, minha gérbera, minha clívia, meu cimbídio, flor, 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 flor amarilis, flor anêmona, flor azália, clematite minha, catileia, delfínio, estrelícia, minha hortênsia gerânia, ah, meu nenúfar, rododendro e crisântimo e junquilho meus, meu ciclame, macieira minha do Japão, calceolária minha, dália begonha minha, forsythia, tulipa rosa minhas, violeta, amor mais que perfeito, minha urze, meu cravo pessoal de defunto, minha corola sem cor e nome no chão de minha morte.